Bom, vamos lá. Sem desculpa para não estudar, porque hoje é dia de praticar, vamos praticar um pouquinho do inglês, praticando inglês, porque eu vou começar uma coisa nova. Vou testar, vou experimentar e aqui eu tô gravando desde o zero, não fiz nada, que é o que Vou praticar o inglês com o Anki. Anki é um é um programinha. Oh, no começo do, do canal já tinha me falado para usar esse Anki. Ele é um programa de repetição, né, pelo que eu vi. Você adiciona umas frases, e depois você vê se você consegue entender a frase frase, depois de um tempo ela aparece de novo para você, para ver se realmente você aprendeu. Mais ou menos assim. Mas eu vou testar, vou construir agora. Eu eu só fiz a conta só no Anki lá, baixei, né, configurei e agora eu tenho que adicionar as frases lá, montar o deck, né, montar o baralho. Fechou? Então bora lá, bora praticar, treinar um pouquinho. Seguinte, tô aqui com a playlist da BC Fluente porque eu pensei assim de onde que eu vou tirar essas frases eu vou tirar das frases do curso da BC Fluente toda aula sempre tem umas frasinhas no final né ou durante então eu vou pegar vou re... e aproveito e relembro as aulas Então, vamos lá Vou voltar para aula 1. eu não lembro eu sei que tem muito vocabulário né opa aquele que errado eu sei que tem não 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 quero só abrir a aula eu sei que tem bastante vocabulário. How to get the most of grammarly free. It's Kayla. Quero. aqui tudo errado. Aqui. Eu sei que tem bastante vocabulário. Vamos começar uma série de cursos. Esse é o primeiro vídeo. Aqui que tá tudo esquisito. Ó. Calma aí. Não, não, não. quero deixar assim. Esse é o primeiro vídeo de todos. A primeira palavra, qual que é? É, hurry. Oh, essa aqui, a aula mudou? Nível 0, aula 1. Um. Eu acho que ela subiu uma nova aula, né? Por isso que tá esse... Help load. Caramba. Olá. Não era assim não quando eu comecei. Ah não, não. Português. Ó, en... oh, primeira palavra, hurry. Aí, vamos achar uma frase aqui. Ah oh, não. Não tem. Tá. No comecinho não tem tanta frase, né? Eu acho que eu vou ter que ir pro nível 2 é né? mais palavras, ó. É, nossa, o deal é daqui, cara. O deal da primeira aula. Combinado? Deal. Deal! Caramba, na primeira aula. É, vamos ver lá pro final do. Vamos ver aqui no final. Aula 10. Vamos ver a aula 10. Tem frase, ó. I agree. Everybody. Hey. nossa, eu Nem lembro que é. See you tomorrow. Ó, tem algumas frases já. Beleza. Então deixa eu voltar. Eu vou aula por aula e vou eliminar. Inglês para. In certo. Who? Será que eu coloco palavras? Não, eu vou colocar frase. Vou no frase. Vou tirar daqui mesmo. No. No, não, coloque essa frase. Vai, no, não. Aí aqui tá o Anki, certo? Aqui tá o Anki. Aí eu adicionei aqui o baralho, chamei aqui, dei o um nome, coloquei a minha conta, criei um perfil. Eu baixei, eu vou colocar o site na descrição aí pra baixar. Aí é só baixar ele. Hum, que mais? Colocar, se quiser tem como colocar no celular e linkar, né? Aí tem que vir aqui em sincronizar. Já tá sincronizado no meu celular, que eu vou jogar ele no meu celular. Eu vou adicionar. É, vou jogar também no meu celular, né? Mas a maioria das vezes eu vou gravar aqui e fazendo. Gravando. Ó. Aí tem que vir aqui em adicionar. Certo? Cadê? Ah, tá carregando. Tá meio ler do PC. Mas tá bom. Deixa eu ver. Qual foi a frase? Deixa eu colocar dividido aqui. Beleza. Qual foi a frase que eu ia colocar mesmo? É when when what? Posso colocar essa aí? When? Certo? When? Aí when what? Como é que é? Eu devia ter clicado ali no minuto. When? When. Quando... Ué, é quando? Quando e o quê? Não nem lembro mais. Caramba, vou ter que colocar a tradução. Vou, colocar, vou ter que ir aqui na tradução. Ah, tem um site. Como é que é? Reverse. Reverse contexto. É esse mesmo, esse site aqui, ó. Ele já mostra algumas frases. Se eu colocar, se eu colocar assim when. When. Opa! When. Se eu colocar o when. Vou mudar aqui do inglês pro português. Cadê? Inglês. Vou colocar a tela cheia. Ó, esse site aqui ele já mostra algumas frases, frases com essa palavra. Inglês, português. Ó. Ele fala... Ele fala quando. Que, enquanto, que, sempre, aí... Aí eu posso colocar o contexto, né? De quando. Certo? Quando? Aí ele me dá as frases, ó. Posso pegar daqui também. Certo? Mas eu queria uma frase bem simplesinha. Ó. Ó. É que eu tenho que saber toda a frase. Essas frases aqui eu não sei toda, não. In cause it is when se converge when source success occurs. Porque quando esses quadros circulam, converte quando os, o sucesso ocorre. Meu Deus. Revelation como when ready, not when request. Era para mim saber isso aqui. As celebrações virão quando estiverem preparados, não quando quiserem. Não, ah, sei lá. Não, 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 ficou tão legal não. Eu vou colocar Vou usar o tradutor aqui. Translate. Certo? Que tirar esse zoom aqui. Translate sempre carregando. Aí eu jogo a frase ali e depois eu Faço o verso. Beleza? Vamos, vamos, Google. Aí. When, what? Quando, o que? Tá. Quando, quando, o que? Quando, o que? Esquisito isso, né? Quando, quando, o que? Né? Aí vamos lá. Aí, eu acho que tem etiqueta, sei lá. Só adicionar, né? Adicionado aí, depois vamos ver. Vamos ver as frases. Tá, vamos ver o que mais que dá para colocar. Ou oh, stop. Vou colocar ou oh, stop. Certo. Ou oh, pare. Certo. Ou oh, pare. Adicionar. Vamos adicionar. Beleza. É, cadê? Sure, wait Sure é certo, né? Vou ver a tradução Sure Vou adicionar 15 palavras 15 frases Wait Hoje Já, Essa é a terceira, né? Deixa eu ver se sure Sure É claro, claro, espere Sure, wait Né? Claro, espere, beleza Claro. Espere. Beleza, claro, espere. Adicionar. Certo? Beleza. Vamos ver mais palavras lá. Essa é a aula 2 do nível 0, né? Quem? Ah, e tem o joguinho. Vocabulário da aula 1. Um. Foi liberado! O... Acesso gratuito! Mário Vergara. Eu vi do... desse cara aqui, ó. Mário Vergara. Mairo, né? Sobre o vídeo que mostra como configurar todo esse. Como é que é? O Anki. Quase que eu esqueço. Vou colocar esse who me. Who me. Who. Quem eu? Certo? Ué? Quem eu? É. Who me. Aí fica quem eu? Quem? Eu? Beleza, pode adicionar. Um me, quem eu? Certo, vamos lá, que mais? Um me, quem eu? Vamos ver mais frases. Não, isso aí é só uma palavra. Quero frases. Aí vai ser why, né? Why, wait. Beleza. Why? Wait. Why wait? Por que espere? Por que espere? Tá certo isso? Why wait? Por que espere? Tá. Exatamente. É. Exactly. Opa! Não, não, não. Exactly. Eu? Me? É mesmo? Nossa, eu não lembro como é que fala. Opa, deixa eu adicionar essa. Eu. Eu. Cadê? Eu não lembro como é que fala. É mesmo? É mesmo? It's really. Será é que é isso? É mesmo? O que fala é mesmo? Não lembro. Me? que aqui é me. Me, really? Ah, é só really direto. Me. Really. Certo? Me. Really? Escrevi certo? Escrevi. Bocionar. Bora. Vamos ver o que mais. Tem frase. Mais frases. What eles estão dizendo? Ah, beleza. É que o certo é eu pular pro. Pra, pra resposta, né? Cadê? Why now? Por que agora? Né? Por que agora? Why, no? Why now? Why? Now. Why now? Por que agora? Tá. Why now? Who? Como você? Eu? Será que é isso? u You, me, acho que é isso, né? Who, are you, me? Acho que é, acho que é, who you me? Beleza, adicionar, who you me? Ah, calma aí, faltou a tradução. O é como, né? Como você eu. Eu? Forma de pergunta. Tá? Vamos lá. Qual que é o. Who? You, me. Deixa eu ter certeza que que é who? Quem? Ai, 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 ai. Como é que corrige? Agora eu não sei, cara. Histórico. Who, you, me. É quem? Ah, acho que eu corrigi, né? Deixa eu ver. Histórico. Who you. me? Who you me? vira quem? Você, eu. Ah, tá, tá. Ainda bem que eu fui ver. Cadê aqui? Quem? Você? Eu? O que? Why? O que, por quê? Não vou adicionar não. Adiciono? Ah, vou adicionar, vai. What? Why? What, why, o que, aí o que, por que, né? Opa. Por que? What, why, por que? Que é isso? Bora. Espere. When, where, what? Ah, vou adicionar esse when, where, where, certo? E what? when quando quem quem quando e porquê quem quando e o que né quem when não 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 when where nossa eu sempre confundo when where when ah when é quando quando Onde? Ah, é onde, é verdade. Where? Onde? E o que? E o que? Isso aqui é uma pergunta. Beleza? Adicionar. Eu não sei quantos eu adicionei já, velho. E agora? Beleza? Ah, tinha pouquinho no começo, né? Stop what? Yes, really. Por que exatamente agora? Né? Ex por que exatamente agora? Acho que é isso. Why? Exactly. Now. Why? Exactly. Escrevi certo? Exactly. Now. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Opa. Por que exatamente agora? É isso. Opa. Por que exatamente agora? Por que exatamente agora? Queria ver quantas que eu já adicionei. Seis. Adicionei seis. Pouquinho, hein? Vamos lá, continuar. Stop, stop what? Não, yes. Really? Yes. Vou colocar esse aí. Yes. Yes. Really? Aí, yes de novo, né? Yes. Yes, sim. Sério, sim, né? Sim. Não, ponto final. Sério? Sim, senhor. Sim, né? Yes, sim. Ok, tem mais? Really? Sério? Absolutely. Re Really? Aí a resposta é absolutely. Absolutely. Né? Aí é, é sério? Sério? Absoluta. Sério? Aí seria certeza absoluta? Absoluta? Será que é isso? Deixa eu ver a tradução do. Como é que ele traduz? Sério? Absolutamente. Hum. Ah, mas... Certeza absoluta também vai, né? Deixa eu ver se tá contando ali. Ah, não. Não sei. que mais? Acabou? Why? Por que eu? Né? Vou colocar. Why me? Why me? Por que eu? Por que eu? Adicionar. Beleza. Vamos ver a próxima aula aqui, o 3. Adicionar mais frases do, do 3. Ai cara, tem que resolver esse negócio do comercial. Eu tirei lá os plugins. Tem que voltar. Oh meu Deus, olha lá. Tá vendo? O comercial só atraso. Cadê, cadê? Frases. Awesome. De novo, again. The finality cool. Opa, cadê? Thanks? Não, tem, não tinha tanta frase no começo, né? Aqui, aqui. aqui. Pronto, legal. Vamos ver. Pronto. É, legal. Vai ser write, ready. Ready. Não sei como escreve. Ready. Não é assim. Ready. É assim? Ready? É legal, é cool. Co qual foi? Como é que foi nessa aula? Será que é cool? Não sei. Vamos ver. Ready? Cool. É isso mesmo. Re ah, escrevi certo. Ready? Cool. Tá. Ok, vamos ver o próximo. Que demais, obrigado. Opa. Awesome. Ó. Awesome. Awesome, thanks. Certo? Que demais, obrigado. Que demais. Obrigado. Que demais, obrigado. Tá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Você é awesome. É, ó. Escrevi certo. Servi. Thanks. Escrevi certo? Escrevi certo. Deixa eu ver o histórico aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já foi 15? Vou adicionar mais 5, vou adicionar 20. Sim, com certeza que sim. Ai, caramba, deixa eu escrever primeiro aqui. Sim. Com certeza que sim. Certo? Então vai ser: Yes. Yes absolutely, absolutely, eu acho que vai ser assim. Yes, absolutely. Eu escrevi certo? Absolutely, absolutely. absolutely. Eu estou pronunciando errado nessa né, palavra. Tem que lembrar a pronúncia dela. Beleza? Yes, sim. Yes, yeah, sure. Yes, sure. Acho que é isso. Yes. Opa! Sure. Sim, claro. Sim, claro. Ok. Ok, ok. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Yes, sure. Yes, sure. Beleza. Adicionar. Onde? Lá. É, where? Where? There. Né? Lembrei, hein? There que é assim é assim que fala assim que escreve na é verdade there não estou escrevendo errado escrevendo errado onde lá there there where there é isso mesmo escrevi errado não escrevi errado não escrevi não beleza selecionar mais dois né mais três na é verdade você novamente. You again, awesome. Que é isso? You again. You again. É, opa, faltou awesome. ó oh. awesome. É isso? É. Você novamente aqui. You again here. Que demais! Que demais! Que demais. Certo? Vamos ver. Awesome. You again. Acho que é isso. Vamos ver. Você novamente. Que demais. You again. É isso mesmo, escrevi certo? Awesome, beleza. Legal, obrigado. Ah, não vou escrever esse legal, obrigado não. Tá, vamos ver os desafios. Vamos ver a resposta direto. E depois eu vou revisar isso aqui. Só quero adicionar as frases. Qual é essa resposta? Será que é no, na aula 4? Cadê a resposta? Oh, não é possível, cara? Cadê, professora, a resposta? Será que tá aqui no Cadê, cadê? Opa! Ah, dá pra eu copiar e colar aqui várias frases, né? Nunca, nunca de novo. Olá. Nossa. Nunca, nunca novamente. Vou colocar. Nunca, nunca novamente. Nunca de novo. Deixa eu ver. Vamos ver como é que o tradutor faz. Nunca, nunca mais. Nunca mais fica melhor, hein? nunca mais com a melhor. Não, nunca mais. Adicionar. Vamos ver, vamos ver mais frases. You você, você aí, você lá. Né? Ah, yes tomorrow. Vou colocar yes tomorrow. Sim. Amanhã. Né? É isso? Tomorrow, tomorrow é amanhã, né? Sim, amanhã, OK. Adicionei. Vamos ver aqui mais. Onde? Lá? De novo, né? Where? There? Vou colocar aqui. Where? There? Onde? É... Ah, não. Essa frase eu já coloquei, né? Já coloquei. Hi. Eu novamente. No, today. Oh, really? Hum, vou colocar essa frase aqui. Today. Wow. É hoje. Hoje. Uou. Sério? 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 Hoje. Uou. Oh, sério? Beleza. Thanks, certo. Ai, awesome. Cool, ó. Demais. Por que hoje? Por que? É isso, né? Oxa, deixa eu adicionar isso aqui. Deixa eu adicionar. Aqui. Por que? Hoje, né? Por que? Deixa eu ver a, como é que fica a tradução. Vamos ver, vamos ver. Por quê hoje? Por quê? É isso aí. Tá? Amanhã, de, definitivamente amanhã, né? Amanhã. Opa! Amanhã. Definitivamente amanhã. Opa! Amanhã. Amanhã, definitivamente amanhã. Deixa eu ver como é que fica lá no. Amanhã, definitivamente amanhã. Beleza. Tá certo? Tem mais frases? No, never, não, nunca. Ready now, no, não, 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 não. Ah, essas turas estão fáceis, né? Vamos ver o, o nível 3 aqui. Cadê? Onde tá mesmo? Nível 3. Nível 3. Aqui, aula 3, na verdade. Aula 3 é o nível 0 esse aqui, né? Mais comercial. E quanto tá no comercial? Deixa eu ver. Quantos? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 15. Ah, só mostra 15 aqui. Mostra 15. Fechar. Ó, oh, tem 19. Tem 19? Não, tem 20. Tem 20. Ah, vou deixar 20 redondo, aí eu jogo, né? Certo? Então calma lá. Sabe o que eu vou fazer? Vou parar por aqui, hein? Então tá faltando as aulas. O nível 3, né? O nível 3. Não, o nível 3 já foi. Já fiz. Tá faltando o nível 4. Aí eu continuo adicionando o nível 4. Mas antes de adicionar, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que jogar. Certo? Mas eu vou dividir por partes. Vamos por partes. Hoje eu adicionei aqui as 20 palavrinhas. Já tá bom para começar, 20 palavrinhas, eu tentar adicionar por dia isso aí, 15, 20 palavras. Aí vai aumentando aí o o baralho, né, o deck. E com isso eu vou jogando aos poucos. Então, eu não sei como é que faz para jogar. <laughs> não sei. Adicionar, baralho, mais ideia Obter, criar, importar Nem sei como faz para jogar Mas beleza, já tem as palavras aí Ah, eu acho que aqui é aprender? Não Sei lá, não sei Aí no próximo vídeo eu começo já jogando Então hoje foi adicionando aí as palavras No próximo eu faço jogando Aí assim eu vou fazendo Fechou? Um adicionando palavra e o outro jogando Porque isso faz parte meio que do Do pacote aí de, de aprendizagem Usando o Anki, né? Quando que foi feito para isso? Foi feito para aprender uma nova língua. Aí a gente vê como é que é na prática, no próximo vídeo. Fechou? Então é isso. Bora para o recado final. Bom, é isso que eu queria falar para vocês. Começando o um Anki aí, adicionando as palavrinhas. Próximo vídeo aí tem o jogo em si, né? Eu vou testar, vou ver como é que é, faz para jogar e relembrar essas 20 palavrinhas. E é isso. Lembrando sempre do link do Discord no, do nosso grupo de estudo no... Link aí na descrição, quem tiver interesse. A gente está com o nosso, nosso canal de inglês lá. É só entrar lá para a gente trocar ideia, trocar informação e ir se ajudando. Fechou? Então é isso. Espero que você esteja estudando. Até daqui a pouquinho.